Você mandou o escapamento, pediu as fotos e uma filmagem, né? A gente vai fazer aqui, deu um pouquinho de trabalho da gente instalar, né? Foram alguns ajustes que a gente teve que fazer, mas tudo bem, tá aqui no lugar e dá uma ligadinha aí, comandante, por favor. Ficou bom, o barulho ficou... a gente está satisfeito com o escapamento. Acho que mais na frente eu vou pedir outro aí, viu?